agora vocês estão de pau, crente, tá? Eu ainda já de boa. Boa, Mari. Não tinha aquela de mal, né? Não tinha aquela de mal, né? Não, mas daqui, gente, a de óleo, escuro, acho que eu ia comer óleo pra você, né? Mas o jeito que eu uso, tipo, você sabe que deu um motel, né? Tipo, eu vou acabar, né? Não, não vou acabar, né? Não sei, você sabe, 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 você sabe